Na semana passada foi anunciada a luta entre Charles do Bronx e Armand Tsarukyan, que segundo Dana White define o próximo desafiante ao cinturão dos leves do UFC. O Charles disse que quis fazer essa luta simplesmente para se manter ativo, pois não queria esperar o campeão Islam Makhachev, que segundo Dana White tá lesionado e só volta em agosto. Até aí tudo bem, já discutimos bastante a respeito desse tema. Mas o problema é que no dia seguinte do anúncio da luta do Charles, o Islam Makhachev apareceu no Twitter e disse quais seriam seus planos para 2024. E apareceu dizendo que queria enfrentar o Justin Gaethje em junho, no dia 8 de junho para ser mais preciso. E aí ficou aquela dúvida, será que a lesão é fake e que o Islam Makhachev e o UFC passaram a perna no Charles do Bronx e vão fazer essa luta contra o Justin Gaethje? E o mais engraçado é que o Islam, ele não falou simplesmente junho, ele falou 8 de junho, sendo bem preciso. E ontem, Ariel Helwani soltou uma informação no MMA Hour de que o evento do UFC na Arábia Saudita, que ia acontecer em março, deve ser adiado para junho e possivelmente pode ser transformado num card numerado, num pay-per-view. Será então que tudo isso seria um plano maléfico do UFC para colocar Islam Makhachev e Justin Gaethje para lutar no primeiro card da Arábia Saudita? Poderia parecer que sim, mas não vai ser o caso, porque hoje o Dana White confirmou que Justin Gaethje e Max Holloway vão se enfrentar de fato no UFC 300, em uma luta válida pelo cinturão BMF. Então aquela informação que inicialmente foi trazida à tona pelo Chael Sonnen e que eu já venho trazendo aqui pro canal nos últimos vídeos, de fato se confirmou. O informante do Sonnen é muito bom. Sendo assim, agora tá oficial, cravado. Justin Gaethje não vai enfrentar o Islam Makhachev na sua próxima luta. Ele vai defender seu cinturão BMF contra o Max Holloway, em uma luta que é uma fortíssima candidata à melhor luta do UFC 300 e talvez até de 2024. Ah, mas se o Gaethje vai enfrentar o Holloway, significa então que o Charles está seguro? É só vencer o Tsarukyan que ele disputa o cinturão contra o Islam? Não exatamente, na verdade eu tô bem preocupado agora com a chance do Charles enfrentar o Islam na próxima luta. Porque tanto a luta do Charles contra o Tsarukyan, quanto a luta do Gaethje contra o Holloway vão acontecer na mesma noite. Só que por valer um cinturão, mesmo sendo o cinturão BMF, a luta do Justin Gaethje contra o Max Holloway vai ter um destaque maior. Sem falar que o Gaethje vai enfrentar um nome muito maior do que o Tsarukyan. Ele vai enfrentar o Max Holloway, uma lenda do UFC, um dos maiores pesos pena da história. E é uma luta que tem tudo para roubar a cena, mesmo que ela não seja a luta principal do UFC 300, tem tudo para marcar a noite como a melhor luta do ano. Eu já falei aqui várias vezes que, em números, o atleta mais rentável, em teoria, é o Charles do Bronx. Dessa forma, financeiramente falando, eu acho que venderia mais uma revanche do Charles contra o Islam do que uma luta entre o Islam e o Justin Gaethje, visto que a primeira luta do Charles contra o Islam já vendeu 600 mil pacotes pay-per-view. E olha que o Islam não tinha a mesma popularidade que ele tem hoje, e o Charles também não. Os dois cresceram bastante desde a primeira luta. Mas se o Gaethje consegue uma vitória extraordinária, ou então faz a luta do ano contra o Max Holloway no UFC 300, ele pode roubar totalmente a cena, roubar totalmente a vez do Charles. No fim das contas, parece que agora Justin Gaethje e Charles do Bronx entraram em um confronto indireto. Talvez quem impressionar mais no UFC 300 vai ser o próximo adversário do Islam. Mas eu vou dizer uma coisa pra vocês, se o Gaethje vencer o Holloway e vencer até bem o Holloway, não seria um absurdo tão grande assim ele passar a vez do Charles do Bronx. Porque olha só a sequência que o Gaethje teria. 3 vitórias seguidas contra Rafael Fiziev, Dustin Poirier e Max Holloway. Tanto em número de vitórias quanto em adversários de peso maior, a sequência do Gaethje é mais impressionante do que a sequência atual do Charles. Claro que nós brasileiros queremos ver o Charles tendo a vez, e tem também aquele argumento que ele já venceu o Justin Gaethje e não faz tanto tempo assim. Mas repito, pensem de forma imparcial e fria. Se o Gaethje vencer o Holloway e ficar com essa sequência, não seria um absurdo tão grande assim ele passar a vez do Charles. Porque o Charles teria 2 vitórias seguidas contra Darius e Tsarukyan, e o Gaethje teria 3 vitórias seguidas contra Fiziev, Poirier e Holloway, 2 ex-campeões. Pode ser que o Charles mereça mais por ter vencido o Gaethje? Sim, mas não seria um golpe de estado se o americano passar a vez. Fora que o Gaethje também tem uma vantagem, ele seria carne nova pro Islam, ele vai ter a preferência do campeão. Mas claro, não podemos esquecer do abençoado. Se o Holloway vence o Gaethje, ele também ameaça a chance do Charles. Por ser um ex-campeão, por ser uma lenda, um dos maiores da categoria dele, um dos maiores pesos pena da história do UFC, por ser muito rentável, muito carismático, atrai muito público e, de bônus, tem uma vitória contra Charles do Bronx no UFC. E digo mais, entre Holloway e Gaethje, eu acredito que o Islam
iria preferir enfrentar o Holloway, por ser uma carne totalmente nova, um desafio inédito no peso leve. Mas passando a vez do Charles ou não, seria uma mudança bem interessante se o Max Holloway vencer o Gate e entrar na elite do peso leve. Aliás, parabéns ao Holloway por finalmente tomar essa decisão, porque já estava na hora. Ele já perdeu 3 vezes pro Volkanovski. Enquanto o australiano estiver lá com o cinturão, ele não vai receber uma quarta chance. Ele ia ficar lá no limbo, vencendo os top contenders pelos próximos anos, sem sair do lugar. E agora, fazendo essa mudança, subindo pro peso leve e enfrentando logo o Gate, ele não só tem a chance de pegar o emblemático cinturão BMF, mas também de se inserir na disputa de um segundo cinturão. E mesmo que ele perca pro Gate ou pro Slam, pelo menos ele tentou mudar a carreira. E depois ele pode tanto permanecer no peso leve, pode fazer grandes lutas contra o Michael Chandler, contra o Conor McGregor, uma revanche contra o Charles do Bronx, ou pode voltar pro peso pena. E caso o Ilia Topuria vença o Volkanovski, eu acho que o Holloway só precisaria de uma luta, uma vitória, para enfrentar o novo campeão. Só que mais uma vez eu vou citar o nosso querido bicho papão Tony Ferguson, porque eu vejo outra similaridade. E se o Gate bater no Holloway da mesma forma que ele bateu no Ferguson? Porque os estilos do Ferguson e do Holloway são parecidos. Eu consigo ver o Gate usando a mesma estratégia que ele usou contra o Ferguson na luta contra o Holloway. O meu medo é que o Holloway sofra a mesma coisa que o Tony Ferguson sofreu e que nunca mais seja o mesmo. Vamos torcer que não. Mas Carlos, fala mais um pouquinho aí desse evento na Arábia Saudita. Significa então que Charles ou Justin Gate vai enfrentar o Islam Makhachev no dia 8 de junho, nesse evento da Arábia Saudita? Eu acho muito difícil, porque o tempo de preparo é muito curto. Eles vão lutar agora em abril e teriam que se preparar em menos de 2 meses. É um espaço de tempo muito curto. Então acho que as chances do Islam Makhachev lutar nesse card são pequenas. Mas eu te pergunto uma coisa, desde quando virou necessidade ter um atleta muçulmano lutando em card da Arábia Saudita ou card de Abu Dhabi? Porque no boxe eles não se importam muito com isso, de colocar um muçulmano na luta principal dos grandes eventos. Fizeram agora Fury contra Ngannou na Arábia Saudita, fizeram Joshua contra Usyk em Abu Dhabi. E não é por falta de atletas muçulmanos no boxe, tem vários. O próprio Gervonta Davis agora se converteu pro islamismo e até vai mudar de nome. Eles não precisam necessariamente de um atleta muçulmano lutando na luta principal. O que eles querem não é representatividade, é dinheiro. Não precisa ser o muçulmano lutando lá, tem que ser um nome de peso, um nome que atraia público do mundo inteiro para aquela região, para a Arábia Saudita e para Abu Dhabi, Emirados Árabes Unidos. Por isso, eu acho que tem um nome muito mais interessante e muito mais atrativo do que o Islam Makhachev que pode lutar nesse evento da Arábia Saudita, se ele de fato acontecer no dia 8 de junho. E eu posso comentar sobre isso no próximo vídeo. Talvez pode ser uma pergunta para o próximo Carlos Responde. Membros do canal, já deixei a cola para vocês seguirem. E pessoal, lembrando mais uma vez, nesse final de semana vai ter o UFC 297 e tá rolando uma promoção especial na stake. Na verdade, duas. A primeira promoção é que se o atleta que você apostar perder por decisão dividida, você recebe seu dinheiro de volta. Isso é pro card inteiro. Mas para as duas lutas principais, as duas disputas de cinturão, Sean Strickland contra Dricos du Plessis e Maíra Bueno Silva contra Raquel Pennington, se a luta acabar no quarto ou no quinto round, por nocaute ou finalização, você ganha em dobro nas duas lutas principais. Pois é, pessoal, stake.com é a patrocinadora oficial do UFC, é a casa de apostas oficial do UFC. Por isso, lá tem sempre as melhores promoções para você fazer suas apostas nas lutas do Ultimate. E usando o meu cupom Figueira, você já cria sua conta com 100% de bônus no seu primeiro depósito. Você consegue dobrar o seu primeiro depósito a partir de R$30. Tem bônus, tem promoção, tem tudo. Melhor lugar para você apostar nas lutas do UFC é na stake.com. Acesse o link do primeiro comentário fixado para você criar sua conta usando o meu cupom e já garantido 100% de bônus no seu primeiro depósito. Vai ser uma noite muito lucrativa de lutas nesse sábado. E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, já ativando o sininho das notificações para não perder o próximo conteúdo. E é isso. Muito obrigado por terem assistido e até a próxima.